E aí, gurizada, beleza? Aqui é o Ricardo da Brancoves, Diagnóstico e Reparo Automotivo, sua oficina de confiança aqui na região de Porto Alegre, Grande Porto Alegre, e também seu canal no YouTube para acompanhar o dia a dia na oficina. Hoje então nós vamos de Renault Megane 99, 1.68 válvulas, motor K7N. Deixa eu virar aqui para vocês. Tá aí ela então, ó. O foco tá estranho, será que tá suja a lente? Não, acho que é só o foco que está se ajustando, enfim. Essa Megane é da Lísia, a esposa da Anne. Obrigado aí, garotas, por trazer o carro. Então, ela já tinha entrado em contato comigo, porque elas compraram esse carro. Ele não tem garantia de repasse. Daí elas queriam fazer algumas manutenções. Só que daí agora ela trouxe porque o carro ela estava andando com o carro, a Lísia, né, estava andando com o carro. Ele apagou, morreu e depois ficou fraco, falhando. Aí ela trouxe o carro aqui de guincho, que ela ficou com receio de andar. Aí comecei a mexer nele, aí eu detectei que o problema era aqui no conector da bobina. Ele estava com mau contato. Bom, eu já botei desengripante agora aqui também, né? Eu notei que os conectores estavam meio amarelados, cara de ferrugem. Eu acho que lavaram o motor, passou no alagamento e entrou água, não sei. A borracha, dá pra ver que a borracha não tá vedando 100%. Por isso que eu não gosto de lavar o motor. Até dá pra ver que a bobina não é original, já trocaram. Agora não sei se trocaram a bobina porque ela de fato queimou. O que acontece? Tu tá andando muito com um mau contato aqui, ele força a bobina, porque a central não sabe que tá com um mau contato, ele acha que a mistura não tá boa, daí ele vai forçar a centelha de ignição para tentar melhorar a queima, né? Pra ficar com uma combustão melhor. E daí às vezes acontece que a bobina não aguenta e queima. E daqui a pouco o problema era só aqui, né? Não sei, agora dá pra ver que a bobina é nova, né? Não é original mais. A vela também é nova, já dei uma conferida. E os cabos até não estão 100%, mas isso vai ficar para um outro momento. Isso depois a gente vai ver. Um detalhe que eu identifiquei aqui, que ele tá com uma entrada de ar falsa, ó. Porque a mangueira ficou roçando aqui na vareta do óleo, ó, e tá dando entrada de ar falso. Essa entrada de ar falso tá sugando aqui, né? Sujeira para dentro do motor, tá alterando a marcha lenta. O que eu vou fazer aqui, a princípio, eu vou cortar essa mangueira e fazer uma emenda com outra, né? A melhor solução que tem para esse local. Então, o que elas pediu para fazer, né? Eu já dei uma revisada na suspensão do carro aqui. Ele tá com folga dos dois lados. Acho que com uma mão só vocês não vão conseguir. E do outro lado é um pouquinho mais forte a folga. A folga desse lado aqui, a folga é no terminal da bandeja e na barra axial. A princípio são os pontos que eu identifiquei de folga. E do outro lado é só o terminal da bandeja mesmo. Outro detalhe que eu vi aqui, né, o fluido de freio está muito contaminado. Eu tenho uma caneta que testa o fluido de freio, deixa eu procurar aqui para vocês. Aqui a caneta para testar o fluido de freio. O que acontece? O fluido de freio fica aqui nesse reservatório, ele absorve umidade com o tempo. Essa umidade em excesso pode fazer com que estrague aqui cilindro mestre, cilindro de roda. E até numa frenagem de emergência, esse excesso de umidade faz com que o fluido ferva e o carro fica sem freio, né? Então dá um risco de acidente. Na dúvida, a gente tem essa canetinha aqui, ó. Ela acende o LED verde, indicando que está ligada. A gente mergulha ela. Ó, LED vermelho indica que tem 4% ou mais de umidade, né? Já passou do tolerável aceitável. Então, elas autorizaram também trocar o fluido de freio e trocar as correias aqui, porque a correia de fora, dá pra ver que ela tá bem judiada, tá fazendo barulho também a correia, e não se sabe o estado da correia dentada. Então, na dúvida, vai ser trocada todas as correias para fazer um serviço bacana, né? Não tem, o pessoal pede muitas vezes para olhar a correia, ver como é que tá, só que infelizmente não tem como olhar a correia e dar garantia ou não. Daqui a pouco tu diz que tá boa, ela não tá, ela arrebenta, né? Que nem essa correia, por mais estranha que esteja, não sei, não tem como dar um prazo aqui. Daqui a pouco ela aguenta mais 40 mil quilômetros, daqui a pouco arrebenta semana que vem. Então, na dúvida, eu prefiro trocar. Então tá, gurizada, aqui então, basicamente é isso. Começar a desmontar tudo aqui então para providenciar as peças. Até aproveitando aqui que eu removi já as rodas. Quando eu passei o orçamento, eu não removi as rodas porque
Sem remover as rodas, já até melhor, segurando na roda é mais fácil de achar a folga. Só que agora, aqui a estação tá tanta folga que agora eu fui ver que o terminal, que eu não tinha passado no orçamento, também tá com folga, né? Ainda que eu tinha meio que cogitado daqui a pouco trocar ele, porque vai ser trocado, o braço axial tá com folga. Não sei se vai dar pra pegar no vídeo aqui. O braço axial tá com folga, aqui tá com folga o terminal e dependendo de como fosse, eu acho que eu ia incluir. Agora eu vou ter que incluir mesmo, porque tá... Não sei se vai dar pra pegar aqui. Enfim, mas isso aí é de menos. Eu incluo no orçamento depois. Começar a liberar o espaço aqui então pra poder fazer esses detalhes. Então tá, pessoal. Aqui já desmontei a parte de suspensão de correias. Aqui já tá sem a correia dentada, já dei uma lavada. Pena que tá quebrado aqui, né? Andaram quebrando, mas... Até entendi por que quebraram, porque... aqui, nesse modelo aqui, vai esse suporte aqui das polias. Ele vai encaixado ali, ó. E pra tirar ele, foi uma briga. Aí acho que numa tentativa de tirar, acabaram quebrando ali, ó. Na verdade é só um defletorzinho, né? Pra evitar de entrar sujeira ali, mas... A própria correia, as próprias capas ali, as polias quando vão ali protege. Aqui então tá a correia essa aqui é a correia da direção hidráulica e do compressor do ar, até que ela não tá tão ruim, mas já tá bem ardida e já fazia barulho. E aqui é a correia do alternador. Essa aqui sim eu não sei como é que não arrebentou ainda. As estreias dela já não existem mais, ó. Faltava pouco para ela começar a patinar aqui e deixar a cliente empenhada sem alternador. Aqui a parte da suspensão. Bom, esse aqui é o terminal da bandeja. É o terminal que vai aqui na bandeja. Esse aqui... Aqui também o axial, ó. E aqui o terminal de direção. Entrar tudo novo. Do lado de lá, a princípio é só o terminal da bandeja mesmo que está com problema. E aqui a correia dentada. A correia dentada. Até dá pra ler alguma coisa aqui, mal e mal da descrição dela, né? Mas vai saber, né? O tensor da correia. Até que o peso dele tá bom ainda. Não tem vazamento. Mas no kit vem novo, então vou botar novo no kit. E aqui embaixo é o tensor da correia de acessórios. Da correia da direção hidráulica e do compressor do ar. Ele está sujo, mas ele está com peso bom. Ele não embala, está com peso bom. Só está sujo porque o motor ele tem algum vazamento de óleo, né? O cárter dele está vazando. Tem vazamento do cárter? Não tem porque eu já dei uma lavada aqui tudo, né? Aqui dá pra ver melhor ali, ó, as gotículas se formando no cárter. E esse cárter ainda, pra tirar ele, tem que tirar o agregado. Aí eu converso com a cliente no futuro. Quando ela julgar necessário, a gente faz. Até a cliente, ela pediu pra verificar aqui o lavador, o motorzinho do lavador, que fica aqui, escondido aqui. Aí eu consegui tirar ele sem soltar todo o reservatório. Realmente, eu testei na bateria e ele não tá funcionando. Só que ele é de duas saídas, ó. Uma pro dianteiro e outra pro traseiro. Vamos ver se eu acho ele por aqui. Que Porto Alegre é complicado. Tentar achar também a capa da correia, né? Que pelo jeito a correia dentada arrebentou em algum momento e olha o que fez. E aí, gurizada, beleza? Continuando então aqui no dia 14 de março. Dando seguimento aqui a Megane. Começar o vídeo olhando pra vocês, né? Primeiramente desejar meus pêsames aos pais, parentes, amigos envolvidos que foram afetados, né, na verdade, nessa tragédia da escola de Suzano em São Paulo ontem, né, muito, muito triste mesmo isso. Não vou me adentrar no assunto, né, isso, quem quiser falar comigo isso particularmente ao vivo a gente conversa aí, né, mas sinto muito aí mais uma vez, né, pelos pais, amigos envolvidos, é uma coisa muito, muito triste mesmo, é arrepiante até o que aconteceu. Então, pessoal, vamos continuar aqui então com a nossa Megane. Aqui então a Megane já ganhou então toda a parte de suspensão, aproveitar que ela está mais alta. A parte de suspensão aqui já está pronta. Aqui o terminal novo aqui do lado esquerdo, que também estava com folga.
Vou mostrar pra vocês ele aqui. Esse é o do lado esquerdo, ó. É até um... Eu vi que tava folgado, mas tá pior do que parece. É bem perigoso. Ainda bem aí que a Liz e a Ania concordaram em fazer essa manutenção, né? Porque andar assim tava bem perigoso. Aqui tá de um lado. E aqui tá o outro, ó. Os dois estavam bem detonadinhos. Até o pessoal ontem, conversando com o pessoal, mas esse carro deve ser ruim de conseguir peça. Olha, a maioria das peças foi fácil de conseguir. Esses terminais da bandeja são o mesmo do Renault Clio, pelo menos ali na nota veio como Renault Clio. O preço está no preço. A única coisa que eu tive que correr atrás foram as correias de acessórios. Essas duas aqui, até já vou filmar. Quem quiser pegar a 4PK 12667, que é o ar-condicionado de direção hidráulica. E a outra aqui, a 3PK 715, que é do alternador. Essas duas eu tive que pegar numa loja especializada em Renault. Mas o preço foi bem acessível também. Não vou ficar passando o preço aqui porque no futuro passa o vídeo, o pessoal vai entrar em contato. O preço pode ter alterado e o pessoal vai ficar me questionando. Deixa eu mostrar o outro lado aqui antes que eu me esqueça. Aí tá aqui então o braço axial novo, terminal de direção novo e o terminal de bandeja novo também, ó. Aí agora sim, agora já não tem folga nenhuma, zerada, aqui o pessoal vai ficar apavorado. Outra coisa que eu não achei foi a capa da correia dentada. Não tem aqui em Porto Alegre, essa capa é específica dessa Megane, porque alguns até vão pensar assim, mas por que não usa a capa dos modernos, que é a mesma? Não é a mesma. Nos modernos, essa parte de cima é junto com o suporte do motor, junto com o coxim. Aí nos modernos a capa vem aqui pela metade, é só um trechinho bem pequenininho. Aqui pelo jeito a correia dentada arrebentou, ficou dando laçaço na capa e arrebentou. Também não achei o tensor ali da correia de acessórios do ar-condicionado de direção. Mas como eu falei antes, ele até estava meio sujo de graxa, mas creio que de óleo, porque o motor ali está com vazamento no cárter, mas ele mesmo, o peso dele tá... Parece até novo, tem a impressão que tem que colocar há pouco tempo. Não, mas ele é 2009, que é a data dele 2009. Pô, tá incrível como esse tensor tá pesado ainda, não tá que nem um zero, mas tem um peso bom, não faz barulho. O tensor da correia dentada também tá em estado perfeito. Nesse caso eu vou manter o tensor da correia dentada, porque ele tá com peso incrível. Eu mal passei um pano nele, não tem vazamento de graxa nenhum. E esse tipo de tensor é basicamente um rolamento, né? Então o risco de reutilizar ele é praticamente nulo, né? Se fosse um tensor de ponteira, aquele tensor automático, aí eu não ia nem pensar duas vezes. Eu ia botar um novo mesmo, por melhor que estivesse, eu ia botar um novo. Mas esse caso aqui ele tá tão zerado que não vou fazer a cliente gastar, né? Então vou trocar só a correia dentada. Agora então só trocar o motorzinho do lavador. O motorzinho do lavador eu acho que eu mostrei antes, vamos mostrar de novo. Ele é um motorzinho de 2 vias. Bom, aqui tá o velho, ó, motorzinho velho. E consegui um novo de reposição, exatamente igual, até o conector é igual aqui, não vai precisar de nenhuma gambiarra. Até vou instalar ele agora, aproveitar que o tá alto, baixar e instalar as correias. Então tá aqui, a nova correia dentada está instalada. As inscrições voltadas para o reparador, só a nível de orientação, né, caso porventura precise tirar a correia dentada depois, a gente instala no mesmo sentido. Até faz horas eu não comento isso, né, mas o pessoal... até alguns fabricantes, não sei porquê... minto, até acho que não foi nem fabricante, acho que foi até alguns colegas reparadores que começaram a usar o padrão de não reaproveitar a correia. Até entendo, talvez essa questão aí do cliente querer economizar com a correia, né, e depois querer colocar a culpa no reparador. Mas até... mas quando você tem a procedência da correia, a confirmação que você instalou a correia e está dentro do prazo, pode ser reaproveitada sim, só de preferência manter ela no sentido de rotação, né? Então a gente põe as inscrições viradas para o reparador para elas manterem o mesmo sentido de rotação, né? Então aqui no tensor essas duas bolinhas vão ficar praticamente na vertical
Aí na dúvida você vai torcer a correia, ó. Ela vai até 90 graus e não passa disso. Sempre dando um giro, o giro ou virabrequim, né? Até esse motor aqui é meio é estranho. Ele tem as marcações na polia, só que não chega a ter nenhuma pintinha, nada. Mas ele fica bem no meio aqui dessa parte. Fica bem no centro. E aqui embaixo também na polia, né? A marca... Acho que eu inventei de encaixar aqui. Ver se eu consigo puxar. Depois que coloca esse cara no lugar, né? A marcação vai dar bem aqui nesse risco que tem ali na polia. Então tá, agora é só botar então a capa e começar a remontar o bicho aqui. Então tá aí, pessoal, ó, nosso K7M já funciona com as correias novas aqui, tudo show de bola. Agora eu tô fazendo a sangria do fluido de freio. Deixar o fluido velho sair. O esguicho deu certo, liguei certo de primeira ali. Só vou ter que providenciar uma mangueirinha nova aqui que aqui a mangueira tá rompida aqui, ressecou, tá muito ardida. Ela tá se quebrando aqui só de mexer. Aí no fim aquele furinho que tinha aqui, eu tapei ele com veda-choque. Pode ver que a marcha lenta tá bem sereninha. E botei essa fita isolante só para o acabamento não ficar com a cor do veda-choque. Então tá, pessoal, aqui o esguicho está funcionando certinho. Consegui uma mangueira nova e ela está passando exatamente pelo local original. Ela tem que passar por dentro aqui. Alguém pode olhar assim, mas por que não passa reto daqui para lá? Mas é que tem a borracha do capô, ó. Aqui tá até a marca da borracha, ó. Então não, ela passa por dentro só para para não cortar a borracha, né? Aqui tem um suporte. E já testei, dei sorte que liguei os dois tubinhos, que não tem marcação nos tubinhos nem nada, né? Os dois são iguais ali embaixo do paralama. Mas eu liguei certo, aciona o dianteiro, tá saindo água aqui e o traseiro tá saindo água lá atrás. Então agora eu vou fazer a troca do fluido de freio, já abasteci. Eu dou preferência pelo fluido ATE, que tem um ótimo custo-benefício. Já abasteci ali, né? Então como é que eu faço agora? Já esvaziei as rodas dianteiras. Agora eu abro o sangrador aqui. E daí aqui eu tenho um controle remoto. Aí ele vai empurrando o fluido ali, ó. Aí o fluido vai encher daqui. Agora eu tiro 100 ml de cada roda e para fazer um enxágue bacana e não deixar faltar nada aqui. Então tá, agora já está no chão o carro. Vou fazer um aperto dos parafusos de roda, usar o torquímetro para ter certeza que tem o aperto correto. São 12 kg de aperto, já que é roda de liga leve. O estalo indica que chegou no aperto configurado. Assim eu tenho certeza. Se apertar demais, pode estragar o parafuso de roda ou cubo. Se apertar de menos, pode soltar a roda. Aliás, tinha parafuso que não estava apertado aqui nas rodas dianteiras. Vou dar uma revisão nas 4, como eu sempre faço, e fazer o test drive nele. Então tá, pessoal, nossa Renault Megane foi finalizada, já dei uma volta nela. Ficou tudo certinho. É importante sempre testar o carro antes de devolver para o cliente, para ter certeza que não ficou nada pendente, que ficou tudo certo, né? Eu já vi colega simplesmente terminar o carro, baixar do elevador e entregar para o cliente. Dá pelo menos uma volta na quadra, né? Ver se não ficou nada solto, se tá freando direitinho. Ainda mais aqui que eu fiz sangria no fluido de freio, né? Vamos ver como é que ficou. Testar também, que nem aqui o caso, o cliente veio por causa daquela falha que eu comentei no início do vídeo, que tudo indica que o problema era aqui, que não se manifestou mais, mas vou dar mais umas voltas com ele. E era isso, então, já virar aqui pra mim. Então tá, já deixa um like aqui no vídeo, um gostei, se não deixou ainda, se inscreve no canal se não é inscrito. Se você quiser fazer uma do seu local de confiança e que você gostou do trabalho, pode entrar em contato por WhatsApp, por e-mail. Eu monto um pré-orçamento, agenda um dia e deixo o carro zero de novo, beleza? Feito então, aquele abraço.